Me pergunto o quanto essas consultas servem para ajudar você. Você simplesmente não me ouve, está tudo... fodido. Vou deixar você sozinho, Josh. Está na hora de aprender que há mais para se temer do que a imaginação confusa de um moleque mimado e autoindulgente pode sonhar. Havia tantas pessoas que se importavam com você, dispostas a ajudar, mas você sempre escolheu afastá-las e agora está sozinho. Se bem que pelo jeito não ficará sozinho por muito tempo. Você não ficará sozinho. Respire fundo, Josh. Respire fundo. O quê? Não. Não, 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 não. Não. Não, não. Não, não. Não, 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 não. De novo, não. De novo, não. Não. Sai daqui! Sai daqui! Tá? Fica longe de mim! Não! Vocês estão mortas! Vocês estão mortas! Cala a boca! Não! Não! Vocês estão mortas! Josh! Não! Josh! Eu não recebo ordens de vocês. Não podem me dizer o que fazer. Não podem mais me dizer o que fazer. Tá bem. Tá bem? Confio em vocês. Confio em vocês. Confio em vocês. Vocês não são homens. Estávamos sozinhas lá embaixo. Não, não. Não, não, não. De novo, não. Sozinhas. Mas está com a gente agora. Não. Sua família. Fiquem longe. Fiquem longe de mim. Fiquem longe. Por que não salvou a gente, Josh? Por que queria que a gente morresse? Que vocês morressem. Eu juro. Eu juro que eu tentei achar vocês. É isso que você quer? Não! Não! Por que estão fazendo isso? Me deixe em paz! Por que estão fazendo isso? Por que não salvou a gente, Josh? Estão mortas! Por que queria que a gente morresse? Difícil de acreditar que essa coisa era uma pessoa. É, talvez um minerador. Talvez alguém que trabalhou no sanatório.
Tinha tanta loucura acontecendo aqui que isso não me surpreenderia. Que tipo de loucura? Alguém estava capturando os mendigos. Prenderam todos em umas amarras. Vi umas coisas bem bizarras. Uau! Devo ter soltado eles quando explodiu o lugar. Suave. Acho que estão esperto. Da toca. Como você sabe? Não sei, eu tô me sentindo terrível, de repente. Pode crer. Eu não quero mesmo entrar aí. Não tem outro jeito de passar. Mãe, é o que eu tô achando que é. Cacete, parece um túmulo. Dela. O quê? Deixa eu ver. Olha, tinha uma cruz aqui. Então foi aqui que foi enterrada. Mas quem desenterrou ela? Vamos continuar. Certeza? Eu não morri ainda. Famosas palavras finais. Puta tá muito merda. Frio, eu não tô sentindo meus dedos. Oh. Eu sei, continua se mexendo. Ninguém gosta de bunda fria. Embora a sua seja boa. Deixa pra lá. Peraí, pensei que você tava na parte mais funda. Eu não disse isso. Eu disse que tava ok, tipo... Não tinha nenhum tubarão, nem nada aqui. Tubarão! Ótimo! Obrigada! Tá ficando mais fundo! É! Ok. Ei, tá ficando mais raso. Vamos conseguir! Ai, meu Deus! Não dá asa! Calma. Eu acho que ouvi alguma coisa. Não. Eu não tenho que obedecer a vocês. Ei, não Josh. Podem mais me dizer o que fazer. Vocês Josh. Não podem mais me Mano. Dizer. Não podem me dizer o que fazer. Tá bem. Eu confio em vocês. Confio em vocês. Confio em vocês. O que ele tem, Mike? Acho que ele tá viajando. Josh! Mike! Josh! Ei, cara! Não me bate, por favor. Você tava pirado, cara. Tava doidão. Achamos que não ia sair dessa. Vamos só dar o fora daqui. Boa. Josh, você tem a chave do teleférico? Sim. Toma. Tá vendo aquilo ali?
Significa que tem uma saída direta. Vamos. É. Não tem como o Josh chegar até lá. Ok. Se me ajudar a subir, posso voltar e avisar que estamos bem. É. É, boa. Traz o Josh de volta por onde viemos e nos vemos no chalé. Toma cuidado. Você também. Vamos lá, seu filho da puta pirado. Você não precisava me bater tanto, cara. Ah, sim. Me desculpa por isso, cara. Achei que tinha matado a Jess. Eu errei. Thank you.
Meu Deus! Sam. Merda. Mike. Meu Deus. Você tá péssimo. Vou ficar pior se ficarmos aqui. Vamos. Mike, o que aconteceu com o Josh? Pegou ele.
sentindo horrível de morrer. Nada bom. O que a gente deve fazer? Vamos ver o porão. Pode ter alguém lá ainda. Se tiver alguém sobrando, devem estar no porão. Quais são nossas chances de sobreviver? Tô tentando não pensar nisso. PlayStation.